Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou Rodrigo Martinho, está entrando no ar mais um podcast da 4Ls, dando continuidade aos nossos episódios com os candidatos para prefeito de Viçosa. E pela ordem de aceitação do nosso convite, hoje recebemos aqui no nosso estúdio o doutor Glauco. Seja muito bem-vindo, doutor. Muito obrigado, Rodrigo. Agradeço aí o convite seu da 4Ls. É um prazer estar aqui com vocês. Pessoal, para vocês que estão assistindo a gente e ainda não está inscrito no canal, chega aí, se inscreve, deixa o seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Dr. Glauco. Primeira pergunta. Fala pra gente aí, quem que é o Dr. Glauco? Então, Rodrigo, eu sou defensor público aqui em Viçosa. Estou em Viçosa desde 96, 1996. Eu sou capixaba, sabe? Eu sou do Espírito Santo, nasci em Cachoeiro de Itapemirim. Terra boa. Né? Terra boa, né? Terra de Roberto Carlos, Sim. Sérgio Sampaio, Rubem Braga. E vim para Viçosa estudar. Fiz direito aqui na universidade. Sempre quis né, fazer a, a, o curso de direito. E desde que, eu costumo dizer, né, desde que eu cheguei em Viçosa, eu gostei daqui, né, desde a primeira semana. E logo que eu me formei, eu procurei ficar aqui também, montei um escritório aqui, de, fui professor por um tempo, e até que em 2008 eu fiz concurso para a Defensoria Pública, que é um, uma instituição do Estado de Minas, que a Defensoria faz a defesa das pessoas que não têm condições de pagar um advogado particular. Então a gente faz concurso, e eu escolhi Viçosa, tinha vaga aqui, consegui escolher Viçosa, e estou aqui em Viçosa, como defensor público desde 2008, né? já interou 16, quase 17 anos que eu estou aí na Defensoria. Né? Sou conhecido aí muito mais né, como defensor, né? pela atuação na Defensoria Pública, né? pelas participações que a gente tem feito, porque desde que eu entrei na Defensoria, uma das preocupações minhas foi não ficar só no gabinete, né? ficar só dentro do fórum, nas quatro paredes. Mas que a defensoria pudesse realmente né, ir até a população. Então, eu sempre participei muito da, das reuniões na Câmara, reuniões de associações, dos conselhos, participações na rádio, né, em, em redes sociais também. Está então, sempre ativo. E sempre né, buscando mostrar né, a, os direitos né, que a população tem. A gente sabe que no Brasil. É, Estatisticamente, é, 70% das famílias ganham até dois salários mínimos. Ou seja, o grau de, né, de carência, né, de necessidade no nosso país é muito grande. Na nossa região, aqui, a Zona da Mata de Minas, também é uma das regiões mais pobres do estado. Então, a gente tem uma carência, tem uma necessidade muito grande. Então, a, a defensoria se faz muito necessária e presente. Então serviço tem bastante, né? Tem bastante demanda, mas eu sempre tive essa iniciativa de estar saindo, né, do gabinete, das quatro paredes para ir, né, ao encontro das demandas da população. Doutor, por que se candidatar a prefeito de Viçosa? Então, Rodrigo, essa é uma pergunta que me fizeram também, né, em 2020, eu também fui candidato em 2020, e é um pouco da minha trajetória aqui em Viçosa, sabe? Por conta da minha atuação na defensoria, e não só é, em relação a mim, mas uh, os problemas da cidade geralmente vão cair né, no judiciário, na, nas instituições de justiça, na defensoria. Então a gente vê as demandas das, das pessoas, das famílias, lidando ali com o sofrimento, com as dores. Eu. Já tenho pelo menos uns 10 anos que, que estou né, na área civil. Então, Rodrigo, é praticamente todo dia uma família procurando, pedindo uma internação de um parente, pedindo um medicamento, uma cirurgia, um exame. Às vezes a pessoa tomou um golpe né, de, de bancos ou de, de golpistas mesmo. Então a gente lida direto com a dor né, das pessoas. E infelizmente a gente percebe que esses problemas não são resolvidos né, de maneira tão eficiente assim na, na nossa cidade então a gente vê que existe o limite do direito né existe o limite da justiça e existe também o limite da, da política coisas que às vezes a justiça não faz a política precisa resolver então naquela época né em 2020 muito do que me levou também a tomar essa decisão não apenas por vivenciar as dores e os problemas da cidade, foi por causa da pandemia. Em relação à pandemia do Covid, a gente viu que o gestor público ele tem que ter uma mente diferente, ele tem que ter um modo de agir diferente. Os problemas que a pandemia trouxe para as pessoas, os problemas que antecipou, né, problemas que demorariam 5, 10 anos para chegar, a gente está vivendo agora, por causa daquele tempo, é, precisa de que tenha essa mudança de mentalidade. Então, isso foi um, um, um fator a mais que me levou também a dar esse passo. E também para a gente conseguir né, mudar a realidade da nossa cidade. Principalmente, Rodrigo, porque eu acredito que Viçosa tem plenas condições de mudar. Tem plenas condições aqui. Né? O que a gente vivencia dentro dessa cidade, as, as circunstâncias, o potencial que a gente tem aqui dentro, era para Viçosa ser uma cidade muito melhor, né? uma cidade muito diferente. Ô, doutor, a gente não consegue fazer as coisas sozinho. Sim. Por isso eu te pergunto, como que foi o processo e por que a escolha do Tel para ser vice prefeito? É uma, essa é uma boa pergunta. A gente vai vendo, né, perfis de pessoas, vai vendo a, a atuação, vai vendo o que a gente quer trazer para a cidade e desde o início o Tel foi um nome né, que já é, aparecia para a gente, principalmente pela atuação dele aqui na, na nossa cidade, junto ao a seu ramo de atuação, né, que é de sistema de, de informática. Ele tem participado ativamente dos empresários de Viçosa que têm se juntado para criar um setor de tecnologia na cidade. Então, a gente vê que Viçosa precisa ter uma nova matriz econômica. Para que a cidade não fique tão dependente assim da universidade, né? seja federal ou, ou, ou particular, para que a cidade, a economia da cidade, possa ter outro motor, vamos dizer assim. É lógico que a gente não vai, é, enquanto cidade, ser independente né, economicamente das instituições federais, porque Viçosa tem essa marca já há quase 100 anos. Mas a gente precisa criar esses novos caminhos. E criar esses novos caminhos fora da prefeitura, né, buscando essa nova matriz econômica, mas também dentro, a gente precisa arrumar a casa e nada mais, né, nada melhor do que a gente ter uma pessoa com um histórico, né, já reconhecido de uma empresa bem gerida, de uma empresa que volta para o futuro, né? Então a gente precisa realmente ter esse olhar e eu creio que o Tel tem todas essas condições, né? É uma pessoa que tem muita, muita rede né, de, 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 de contatos que possa trazer pessoas para a política. Tanto ele quanto eu nunca exercemos cargo político, mas esse passo que a gente deu, Rodrigo, desde 2020, é um passo que tem feito aproximação das pessoas da política. Muitas pessoas que às vezes ficam distantes, elas acabam sendo incentivadas, sendo encorajadas a também participar. Porque a gente tem aquele sentimento geral, ah, a política é suja, o jogo é sujo, não quero me meter nisso, mas a gente precisa se envolver. A gente precisa né, realmente agir para mudar. Não adianta a gente ficar só em casa criticando, ou no nosso serviço, ou, ou na nossa família. A política é participação. A democracia envolve participação. Então a gente precisa realmente participar, precisa se envolver, e essa parceria. Tel, graças a Deus, tem trazido muitas pessoas com esse perfil, pessoas que querem realmente mudar, porque acredito que Viçosa pode sim mudar. Doutor, antes de, de a gente entrar um pouquinho dentro do seu plano de governo, eu gostaria que você falasse para a gente um pouquinho como que você, como que o doutor hoje está enxergando a Viçosa, como você está enxer é, enxergando essa administração atual hoje? Então, Rodrigo, a, a gente vê que a, essa administração atual ela vem se somando a, a diversas administrações anteriores que deixam Viçosa né, a desejar. Vou dar um exemplo claro. A Estação de Tratamento de esgotos da Barrinha. Tem mais de 20 anos. Já se passaram vários prefeitos. Já teve CPI, já teve obra demolida, já teve processo na Justiça teve tudo que você possa imaginar e a obra não sai. São 20 anos. É muito, é muito tempo, né? São muitas gestões. Então, o que a gente vê é que não é um ato isolado, né, dessa gestão atual. É uma sucessão de equívocos, né? Eu cito outro exemplo do Saai. Há 15 anos atrás, os políticos de Viçóis decidiram que o Saai deveria assumir a gestão do lixo na cidade, além da água e esgoto. Nós estamos aqui em 2024 e, ao meu ver, foi uma decisão que não mostrou eficiência. Né? Que, infelizmente, o problema continua e, posso dizer, até piorou. Né? Hoje a gente está em 2024 e Viçosa não tem nem mais lugar para colocar os resíduos. Perdeu a licença do aterro, tem que mandar lixo para fora de Viçosa, vai ter que aumentar a conta para todo mundo pagar. A cidade, infelizmente, não tem né, a manutenção, a limpeza. Que, que é mínima. Então, assim, são decisões que são tomadas ao longo de várias gestões, né? não é uma fruto de uma gestão específica, mas um histórico que a população sente, que infelizmente Viçosa está em segundo plano nesse jogo político, desses né? grupos políticos que estão brigando entre si e que infelizmente as pessoas, a cidade, acaba ficando de lado. Doutor, vamos falar um pouquinho da, vamos entrar um pouquinho na infraestrutura. Viçosa, o nosso trânsito, ele é caótico. O que que o Dr. Glauco tem em mente para poder melhorar esse trânsito nosso? Então, Rodrigo, é, a questão do trânsito está muito ligada ao funcionamento da cidade e à infraestrutura da cidade. Né? Viçosa, proporcionalmente, é uma cidade com muitos veículos. Né? Tem muito carro, muita moto, pela forma que a cidade funciona. Né? Nós temos várias faculdades aqui, a universidade né? é, é muito grande. Então, eu, proporcionalmente, o fluxo de veículos é muito grande. Por outro lado, as ruas não dão vazão a esse fluxo de carros. Então, o que a gente precisa é realmente estruturar, do ponto de vista das vias urbanas, né? vias que hoje não são. Utilizadas e que podem ser transformadas em, em avenidas de, de, de escoamento mais rápido, para que possa ter essa melhoria dessa infraestrutura. A, além das ruas né, serem, vamos dizer assim, estreitas, não são adequadas, a manutenção é péssima. Né? Muito buraco, muito, muito asfalto. Essa operação tapa-buracos, né? infelizmente, é dinheiro jogado fora. Porque a prefeitura vai lá, tapa o buraco, um mês depois aquele buraco. Aparece de novo, e aí é um dinheiro que foi ali empregado, gasta-se milhões e as medidas que precisam ser feitas não são tomadas. E a, a, certamente a questão do trânsito envolve os outros tipos de transporte envolve o transporte público, né, envolve os motoristas de aplicativo, envolve os táxis. Esse ano teve a discussão se Viçosa deve ter ou não um serviço de mototáxi. Então, certamente, todas essas situações, essas circunstâncias, elas têm que ser pensadas de maneira integrada para que o trânsito de Viçosa possa fluir. Na minha visão, Viçosa precisa de uma secretaria específica de trânsito e mobilidade urbana. Hoje, o setor de trânsito é um departamento, não é uma secretaria própria. Então, Viçosa precisa de ter Estudos em gestão de tráfego, precisa ter uma secretaria específica para que a gente pense não só na, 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 na infraestrutura das vias, mas também nesses novos modais que eu, que eu te falei de trânsito, né, de transportes, para que Viçosa consiga ter minimamente né, esse fluxo do trânsito melhorando, porque são coisas que estão interligadas. Você não melhora o trânsito sem também melhorar as vias. Né? Então, se a infraestrutura da cidade não for também alterada, e aí a gente fala né, no anel viário que precisa ser construído, a gente fala naquele viaduto que está para ser construído na Castelo Branco, a gente teve uma intervenção agora em parte da Castelo Branco que gerou um caos maior na cidade. Tem a questão da. A própria educação dos motoristas. A educação dos motoristas. Né? A, a própria fiscalização, vamos dizer assim. Né? Faltam agentes de trânsito. Faltam agentes fiscalizadores para que possam de maneira melhor fluir o trânsito. Se discute se é, se é possível colocar um radar na, na Avenida Castelo Branco. Então, assim, são medidas que precisam ser tomadas de maneira que requer uma secretaria específica. E aí eu entendo que deveria ter, sim, uma secretaria de trânsito e de mobilidade urbana para começar a pensar, né, começar a resolver esse problema do trânsito de Viçosa, que é complexo, que não é de hoje, né, e que demanda medidas de curto, médio e longo prazo. Deixando um pouquinho o trânsito de lado, o que que você acha hoje que está mais precário em Viçosa? O que se encontra em uma situação assim mais lastimável? tirando o trânsito, e não quero que o doutor entra na área da saúde agora. A área da saúde nós vamos deixar o último bloco. Bom, é, se a gente não, não fala do trânsito, não fala da saúde, ao meu ver, é a questão da infraestrutura da cidade. Porque Nós temos bairros inteiros que não têm captação de água de chuva. Né? Eu acabei de falar aqui a, a estação de tratamento de esgoto da Barrinha, então, são muitos bairros na cidade que não tem né, essa captação, esse tratamento do esgoto. Então, a gente tem situações né, que, que envolvem regularização fundiária, são, são bairros que as pessoas. Né, às vezes só têm o recibo, não, não têm a escritura, a escritura né, de, de cartório. Então, assim, a, a infraestrutura urbana de Viçosa é bem precária. E isso reflete. Na forma como a cidade foi se desenvolvendo, né? foram crescendo bairros inteiros sem a mínima infraestrutura. Pra você tem ideia, Rodrigo? Tem uma lei em Viçosa que fala que a prefeitura ela tem que dar prioridade a vamos dizer assim, o asfaltamento das ruas que tenham pessoas com deficiência, pessoas cadeirantes, né? pessoas com mobilidade reduzida. Infelizmente, essa lei não é cumprida. Em vários bairros que a gente vai, já foi feito até um levantamento de todas as ruas. Tem rua que às vezes tem dois cadeirantes uma pessoa cega, e essa rua não é asfaltada. Por quê? Porque geralmente nesses calendários né, de obras não entra a prioridade que é da lei. Esse ano, em viçosa, os vereadores foram obrigados a aprovar uma lei que obriga a prefeitura. A dar continuidade a obras emergenciais. O, olha o, o ponto que a gente chega de ter que aprovar o óbvio. Né? Criou-se uma lei para aprovar o óbvio, que é: se a obra é emergencial, você tem que fazer ela primeiro, né? tem que fazer com prioridade. Então, a gente tem esse problema da infraestrutura na cidade, que reflete certamente em outros setores, como a questão do trânsito, a questão da mobilidade, a questão da segurança. Né, e vai impactar naturalmente na, na, na questão da saúde, né, do bem-estar. Então, eu vejo né, que Viçosa tem esses problemas graves né, de bairros que estão abandonados há muito tempo, que foram criados sem a mínima infraestrutura e que vai se levar um tempo né, para que o poder público consiga realmente dar condições mínimas. Né, Para que esses bairros tenham os mínimos de serviço que, que precisam, mas esse é, uma, é um gargalo, né, vamos dizer assim, é uma estrutura que precisa ser feita. Né, e Viçosa muitas vezes perde investimentos, perde é, projetos né, que são criados ou por poder público em Brasília, né, o BNDES, vários setores que podem ter esses financiamentos, e Viçosa não consegue muitas vezes acessá-los. E aí a gente fica aí nessa situação de tapar buraco. Às vezes asfalta uma rua que não tem uma água pluvial, uma captação de água, de chuva. E aí, quando o asfalto às vezes é pior, o asfalto não dura muito. Então é um gasto enorme de dinheiro em obras que não vão se sustentar, né? obras que não vão aparecer, porque tem aquela máxima. Né? O político não gosta de fazer obra debaixo da terra porque ninguém vai ver. Né? então fica só na capa, né? só na superfície e aí ganha voto, mas infelizmente a cidade continua do jeito que está. Doutor, educação, o que, que você tem em mente na nessa área, na área de educação, primeiro voltado ao meio rural? Então, Rodrigo Viçosa tem é, algumas escolas rurais foram extintas. É, e isso te, gera um problema da questão da locomoção dos estudantes, né, dos alunos, das crianças e dos adolescentes. Então, uma reclamação que é muito grande em relação ao meio rural é a melhoria das estradas. Né, porque muitos alunos reclamam que, às vezes, chove, o ônibus não vai, ou a van não consegue passar e a criança fica sem aula. Então, do ponto de vista da infraestrutura, a prefeitura tem que melhorar. As estradas rurais, também pela questão da educação. Mas o que eu penso em relação à educação do campo, nas escolas rurais, é que é possível você integrar de maneira prática atividades que a escola pode desenvolver. A gente pode desenvolver hortas, pode desenvolver técnicas para fazer compostagem. Reciclagem né, de, de materiais. A minha ideia, não só para as escolas rurais, mas para as escolas também dos bairros, as escolas municipais, é que a gente consiga fazer parcerias com estudantes ou com as atléticas ou com a empresa júnior, para que alunos de, dos esportes, de dança, de robótica, possam ter essas atuações dentro da escola. Porque hoje o que se diz é, educação integral. Infelizmente, é o aluno ficar o dia inteiro dentro de sala. Ele fica a par da manhã dentro de sala com a professora e a par de tarde com a outra. Acaba que fica muito É cansativo. É cansativo né? a educação não é só sala de aula. Então, se, assim, a gente viu agora as Olimpíadas, o poder que tem o, o esporte. Né? Eu, eu quero integrar realmente né, o esporte com a, com a educação. É. é, é, é... Afeta né, não só a educação, mas também a, a saúde, né, a questão da música, da, da, das artes. Então, é possível a gente desenvolver parcerias para que essa educação ela seja mais concreta. Né? Não fica só lá na dentro de sala, escrevendo ou com a professora. Lógico, vai ter essa parte. Mas é interessante que a gente consiga integrar. Né? Consiga integra e é o que eu falo das condições de viçosa. Viçosa tem né, Universidade Federal, tem o centro universitário, tem faculdades, alunos querendo e precisando fazer estágio, estudantes das escolas municipais precisando ter esses outros conhecimentos, e a gente consegue integrar isso de maneira muito boa de ser feita, que certamente vai melhorar né, o, o grau de ensino aqui na nossa cidade. E falando dos professores, o que que o doutor pretende melhorar para esses profissionais que são tão pouco valorizados é viçosa tem esse problema né Infeliz... o pessoal da educação até fez uma greve né esse ano não conseguiram né, resolver através da greve porque é um dos problemas que se tem que é essa valorização né dos profissionais de educação vinculada à questão orçamentária. Viçosa tem um problema grave, que é a situação do orçamento. Já houve, inclusive, um alerta do Tribunal de Contas de que Viçosa já está batendo no limite do, do gasto né, com os funcionários. Então, se Viçosa não mudar a sua forma de administrar, seja aumentando as receitas, seja melhorando a forma de, de que os, esses cargos são distribuídos né, na, na, na administração. Geralmente, certamente vai ficar a situação como a gente viu esse ano: dos professores reclamarem um reajuste que foi prometido e, infelizmente, não foi cumprido. Então, a valorização dos profissionais, você tem ideia, passa até mesmo pelos aposentados. Os aposentados ficaram de fora dos reajustes. Né? Houve uma mudança no plano de carreira e eles ficaram de fora. Então, assim. Tudo isso mostra que essa valorização do profissional de educação, que é a base para a gente melhorar a educação no município, infelizmente ela está ficando no discurso, está né? ficando na prática. Doutor, quando você fala valorização do profissional, você está querendo falar o quê? É aumento de salário ou mais capacitação do intelectual desses. Desse... Desse trabalhador, o que, que você explica para a gente? A gente melhorar a questão da remuneração, a gente melhorar a questão da capacitação dos profissionais. Por exemplo, é, há muitos anos atrás, Viçosa tinha uma parceria com a Universidade Federal de Viçosa para capacitação dos professores. E isso há muito tempo não se faz. E é o que eu falo: a gente está aqui, está aqui dentro da cidade, não precisa sair. Né, para ir para outras cidades não precisa ter é, educação às vezes online né a distância então esse, esse, essa, esse tempo de capacitação ele pode ser muito bem ser feito e também Rodrigo a criação do ambiente de trabalho né você melhorar a condição de um profissional não é simplesmente você melhorar o salário dele é você melhorar também as condições né a gente vê a situação das escolas a situação dos materiais, então, viçosa. A, a, a Secretaria de Educação ela pode ser mais autônoma, ela pode ter um setor próprio de licitação, ela pode ter é, mecanismos para que possa gerir de maneira né, mais rápida as demandas da, da educação, que são muitas. Né? O orçamento da saúde, o orçamento da educação são, são muito grandes né, dentro de, de um município. Então, quando a gente fala em valorização, é certamente nesses vários setores. Pessoal, para vocês que estão acompanhando a gente e ainda não se inscreveram no canal, vai lá, se inscrevam, deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Doutor, vamos falar um pouquinho na questão de geração de emprego. O que, que o doutor tem em mente? Então, Rodrigo, esse é um problema sério de Viçosa, porque além de Viçosa não gerar, mais empregos, está perdendo empresas. Nós estamos perdendo empresas para outras cidades, perdendo empregados para as outras cidades, né? perdendo trabalhadores para as outras cidades, e a situação né, tem que se reverter. O que, é que eu penso em relação a isso? Como eu falei né, em relação à apresentação lá do TEL, Viçosa precisa ter um novo, né, um polo que gere né, empregos na, na, do ponto de vista econômico, né, uma nova matriz econômica. Mas o que eu penso é que, até por questão logística, viçosa, ela não comporta -se em grandes empresas. O que a gente vai fazer é apostar em pequenas e médias empresas, para que a gente possa ter também essa capacitação dos profissionais. Quando eu citei a questão das empresas de tecnologia, a gente tem o gargalo que é a questão da mão de obra qualificada. Mas é possível estabelecer parcerias né, do município com esse setor para que essa capacitação seja feita em Viçosa mesmo. Nós temos condições para isso. Viçosa precisa urgentemente de cursos profissionalizantes, cursos técnicos, que ensinem realmente né, profissões. A gente colocou aqui a questão do fluxo né, de veículos na cidade. Por incrível que pareça, as oficinas reclamam da falta de mecânicos que muitos. Né? Ou os jovens ou às vezes não estão indo para essa profissão ou às vezes são levados para outras cidades. Então se a gente não tem aqui essa formação profissional, essa formação dos trabalhadores vai ficar sempre essa conta sem fechar. então a gente consegue trazer essas empresas de pequeno médio porte criando condições. para isso viçosa primeiro precisa arrumar a sua casa do ponto de vista que eu falo da prefeitura sabe as condições que nós temos na cidade são muito pouco favoráveis a quem quer empreender aqui a carga é. tributária é alta era isso que eu ia perguntar se o doutor teria que ter alguma alguma coisa para beneficiar essas pequenas e empresas vir para cá isso aí. porque o principal nós não temos que é a nossa a nossa malha rodoviária né isso. é horrível isso mesmo aí você tinha que tirar de um lado e colocar do outro sim Mas e aí você consegue fazer isso estruturando internamente essa questão administrativa tributária. As alíquotas dos impostos em são são altas, né? Às vezes até mais alto que outras cidades aqui da região. O setor, né? O que a gente chama de distrito, né? Industrial, não é um incentivo para quem quer empreender ali. Então assim, a cidade precisa ter essas condições, precisa ter essa política de incentivo. Nós já temos, já, há muitos anos, né, a lei de liberdade econômica, uh, o, o sistema, né, o ecossistema de desenvolvimento que precisa ser implantado plenamente aqui na nossa cidade. Então a, a prefeitura precisa arrumar a casa internamente, criar essa política de incentivos, porque hoje, infelizmente, não tem. Né? É o contrário, a gente está vendo cidades menores ao redor de Viçosa conseguindo atrair empresas que são daqui. Por quê? Porque elas criam políticas de incentivos, enquanto Viçosa não tem. Então isso também é um fator que não é só desanima, né? mas desestimula. E nós estamos falando de empregos, né? Nós estamos falando de famílias que precisam de renda, que precisam trabalhar. Então, enfim, são vários esses fatores que precisa arrumar a casa para que essas empresas possam vir e se instalar aqui na nossa cidade. Doutor, nosso tempo aqui assim é curto. Já é bastante. doutor. Já percebeu se a gente começa a falar, vai empolgando. Para a gente não deixar passar alguma coisa importante, vamos um um jogo mais rápido agora. Certo. Aqui. Esporte. Viçosa já teve jogador de profissional de futebol, tem campeão brasileiro de jiu-jitsu, campeão sul-americano. Enfim, viçosa ele é um berço de atletas. E hoje a minha, a minha a visão que eu tenho é que está um pouquinho deixado de lado. No seu governo, o que, que o doutor tem de melhoria para esse setor? Para começar, né, eu vejo que a Secretaria de Esporte também tem que ser recriada. Antigamente era a secretaria, deixou de ser. E a importância que a gente dá ao, ao, ao esporte, à, à política do esporte porque ele tem que ser uma secretaria para ser integrado com a saúde, para ser integrado com a educação, para ser integrado também, lógico, com a cultura e com o lazer, para que a gente possa ter realmente uma política de incentivo ao esporte. E na minha visão, Rodrigo, é, a prefeitura ela tem que estabelecer parcerias com os projetos que existem nos bairros. Eu vou te dar um exemplo aqui de um projeto que eu visitei lá no Novo Silvestre, um professor de jiu-jitsu que tem ali o seu projeto para dar aula né, de, de artes marciais para crianças e para adolescentes. Kiki. Famoso Kiki. Né? Então, assim, é um projeto excelente né, que, que funciona desde a pandemia. Eu conversei com os adolescentes ali, os adolescentes falando como que isso fez diferença na vida deles. E qual que é a minha visão? Não é a gente trazer os adolescentes do novo Silvestre para o centro. Para criar alguma coisa aqui, porque vai depender de lotação, vai depender de algum adulto para ir com eles, para ficar lá esperando. Não, a prefeitura tem que ir lá nos bairros e incentivar esses projetos, dar o suporte para que esse projeto se desenvolva. A gente viu o caso aí da, da Rebeca Andrade, né, agora na, nas Olimpíadas. Ela, criancinha, participava de um projeto na, na cidade dela, da prefeitura, e ela fala que às vezes faltava porque a mãe dela não tinha condições de pagar a lotação ou porque não tinha condições de levar. Então, se a gente fortalece esses projetos nos bairros, e aí, para isso, Rodrigo, tem muito edital, tem muito projeto que você pode financiar, sabe, com iniciativa privada, com emenda parlamentar, com ONGs, fundos de, de financiamento do esporte, para que esses projetos eles se espalhem na cidade. Né? Não só em relação ao futebol, mas em relação ao esporte eu, eu pretendo por exemplo integrar isso com os PSFs para que as atividades físicas sejam parte também concreta né daquelas pessoas que precisam ali diretamente da atividade né, integrar com as academias às vezes a pessoa precisa ter ali um acesso às academias então a gente pode e deve né, ter uma política de esporte no nosso município infelizmente o esporte amador né, já há muitos anos não recebe nenhum tipo de, de, de subvenção. É, Viçosa, no, os campos estão se perdendo. Né? Então, a, as praças, né, as quadras, a maioria né, sem manutenção. Então, certamente, essa é uma política que tem toda a importância, principalmente pelo que eu falo: o esporte ele está integrado à saúde, está integrado à educação, está integrado à cultura. E ele precisa, me, né, ele merece ter esse. esse esse, esse reconhecimento, né? Esse valor como uma política pública que deve ser valorizada aqui na nossa cidade. Assistência social. Quando eu falo assistência social, eu tô, estou falando em, em relação a, aos idosos, estou falando às crianças deficientes, estou falando no geral. Fala, fala a gente e o que que o Dr. Glauco também apresentar sobre assistência social. Então, em relação à assistência social, volto naquilo que eu falei do início. A nossa cidade tem um problema de geração de empregos, tem um problema de baixa renda né, das famílias, tem um problema de bastante vulnerabilidade, bairros inteiros né, com, com muita vulnerabilidade social. Então, a necessidade de uma política de assistência é muito forte pela, né, pela Prefeitura. Então, Especificamente em relação aos idosos. Eu penso né, a, a ampliar o programa que existe da terceira idade para que a gente tenha realmente um centro de convivência né, dos idosos, que não seja né, somente na questão da saúde ou na questão da, da atividade física, mas que a gente tenha um centro de integração. Né? Isso, os, os números já têm mostrado que essa convivência dos idosos é um fator que. A, Aumenta né, a, a longevidade, né, a idade deles, melhora a saúde. Porque, infelizmente, a pessoa vai ficando mais idosa, vai ficando mais sozinha, dentro de casa, interagindo com menos pessoas. Então, você tendo esse centro integrado, né, que possa abranger também né, os bairros, ele tem certamente o, o seu benefício, né, que, não só para aquele idoso, mas, mas para a família. Né? Em relação à criança. A gente tem um problema grave aqui em Viçosa, né, que é o do, do, do consórcio, né, do, do abrigo para as crianças. Precisa ser feito, né, ser construído um lugar urgente para que possa ter realmente o, o abrigamento correto dessas crianças e desses adolescentes. A gente tem um problema sério em relação à Bolsa Trabalho. Né, e, e eu tenho um, um projeto para a inclusão produtiva que é vinculando a questão. Dos, dos resíduos, né, da, da questão dos materiais recicláveis. Com material reciclável, você consegue produzir né, outros bom, móveis, outros né, utensílios, de maneira que você consegue integrar né, na cadeia econômica, o que a gente chama de economia circular, você gera renda, você cria emprego, você ainda melhora a questão do meio ambiente. Né? Eu penso em fazer também a questão da, da da compostagem, né, como uma política para que a gente gere insumos que possa gerar lá na agricultura. Então, assim, você gera empregos, você está realmente desenvolvendo para que essa necessidade né, de assistência seja cada vez menor, para que a vulnerabilidade das famílias vá diminuindo, né? as famílias se tornem mais independentes, tornem menos dependentes assim, da questão da renda. Porque, como a gente já falou aqui, né, O problema da renda e do emprego na nossa cidade é muito grande, mas a gente tem esses mecanismos, essas soluções que são aqui de dentro mesmo que a gente consegue gerar, fazer a, a roda da economia girar. Doutor, específico para os deficientes. O que, que o doutor tem em mente também? Em relação às pessoas com deficiência, Rodrigo, a, é importante a gente falar uma coisa que eu falo muito. É, não falta lei, falta cumprir a lei. Nós temos a política, né, várias leis municipais que foram aprovadas né, nos últimos anos para cá. Cria política pública para pessoas com autismo, cria política pública para os cuidadores, para os familiares, né, para os profissionais. O que a gente precisa é realmente implementar essas leis, criar, tirar do papel essa política. Se a gente já falou que o problema. Né, da mobilidade na cidade, muito mais para uma pessoa com deficiência. Né? A Viçosa não é nem um pouco inclusiva, né? não, não é uma cidade nem um pouco inclusiva, a começar pelas nossas ruas, né, pelos nossos passeios. Então, realmente, essa política precisa ter esse cumprimento da lei. No nosso caso específico, lei não falta, falta a gente cumprir. Então, é, é, é na minha visão é criar também um centro de atenção integrada à pessoa com deficiência. Eu penso em criar também um núcleo específico voltado à educação e à saúde, porque o número de crianças com deficiência nas escolas aumentou muito, e isso gera uma demanda muito grande de professores especializados em educação especial ou, ou profissionais de apoio. Então, certamente tem que ter uma adequação. Das escolas. E aqui é, é importante a gente lembrar o conceito de inclusão é a sociedade que precisa se adaptar à pessoa com deficiência. Sim. Antes era o contrário era a pessoa com deficiência que devia se adaptar. Agora é a sociedade inteira. Isso dá trabalho. Por quê? Porque não, eu não tenho deficiência nenhuma, é a pessoa que se, que se adequa. Não. Nesse conceito de inclusão é a sociedade toda, somos nós que temos que nos adequar, nos encaixar realmente para que a pessoa com deficiência ela seja de fato adaptada, né? seja incluída e não que seja um esforço pessoal dela, não que seja só uma, uma iniciativa dela. Então nesse ponto, Viçosa precisa dar muitos passos aí para ser uma cidade inclusiva. O doutor, vou dar uma opinião minha e gostaria que você falasse também alguma coisa a respeito. Quando o doutor comentou lá atrás a respeito dos projetos que têm várias emendas, que nós podemos correr atrás dessas emendas para conseguir algum dinheiro, alguma coisa para melhoria desses projetos. E agora você citou que tem várias leis, tem várias leis. Não seria o caso da, da própria prefeitura ter um departamento, alguma coisa que... É, explicar -se isso melhor para a população, tanto, tanto para os, os deficientes físicos e para quem. Para os pessoal de bairros que, que tem algum projeto, alguma coisa. Não seria o caso da prefeitura ter um departamento só para esclarecer? Então, isso. Rodrigo, nesse ponto, eu, eu apresento para você e né, para os que estão nos acompanhando, duas propostas do, do nosso plano de governo. Uma. É a gente ter um setor específico para projetos e convênios. Pessoas específicas da prefeitura vão ficar por conta de acessar editais públicos, privados, ajudar na elaboração desses projetos, para que Viçosa, enquanto né, Prefeitura, tenha esse canal específico. E uma outra ideia, né, outra proposta nossa, é que tenha um setor da prefeitura para esse relacionamento com a sociedade. Né, com as associações, com as entidades filantrópicas, com times amadores, né, todos esses que precisam muitas vezes acessar editais, acessar recursos, precisam entender muitas vezes das políticas. Então nós te teremos, criaremos um setor para que possa ter esse relacionamento com a sociedade, né, com a, po a população, para que essa transparência, né, ela seja realmente uma marca. Do nosso governo e para que Viçosa pare de perder recursos. Infelizmente, Viçosa perde recurso, perde emenda parlamentar porque não apresentou um projeto, perde às vezes emenda de, né, de grandes programas que existem porque às vezes não fez o, o projeto a tempo ou não fez conforme tinha que ser feito. Então, a gente, do ponto de vista de gestão, perde recurso quando a gente tem, como eu já falei, plenas condições aqui. Temos profissionais de todo tipo, né, de todas as áreas possíveis, que estão certamente dispostos a contribuir, cada um na sua área específica, para que aquele projeto seja feito e a gente possa alcançar esses recursos. Enfim, Rodrigo, é possível, dá para fazer. O negócio é você arrumar a casa e estruturar para que essa relação, seja com a sociedade, seja com os poderes lá em cima, a gente consiga fazer. Quando a gente está perdendo aqui, tem outra pessoa em outra cidade, outro local que está ganhando, né, Doutor? Oh, eu te dou um exemplo no esporte. Cidades muito menores que Viçosa estão conseguindo captar recurso muito mais que Viçosa. Porque é um trabalho que é feito. Né? Às vezes, um, uma empresa ou, ou um setor específico que é contratado para captar esses editais. Então, Viçosa tem condições de fazer muito mais. Do que está fazendo. Né? Então, é, esse é um exemplo concreto que a gente tem, que infelizmente, do que você falou, se Viçosa não, não pega, as cidades ao redor conseguem. Pessoal, para vocês que estão com a gente até agora e ainda não se inscreveram no canal, vai lá, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Peço também vocês para seguir a gente lá na 4L, no Instagram, 4L Filmes. Antes de entrar na saúde. Queria que você falasse só um pouquinho da, sobre a cultura. A gente vê festas nas cidades vizinhas, vê várias coisas relacionadas à cultura. E Viçosa, eu acho que ela está bem para trás de algumas cidades. Fala um pouquinho para a gente o que, que o Glauco pretende fazer para melhorar isso. Então, Rodrigo, eu vejo que Viçosa tem uma condição é, diferente das outras cidades, porque aqui nós recebemos pessoas do Brasil inteiro e, às vezes, até de outros países. Então, a gente tem um fluxo de pessoas aqui dentro muito grande. De maneira que eu entendo que Viçosa poderia muito bem explorar o turismo cultural. Então, turismo de eventos, né, para que isso também seja um motor da economia de Viçosa, não apenas festas, né, isoladas, mas que seja uma política pública realmente de valorização da cultura local, criando esses eventos para lazer, para entretenimento, mas também valorizando o que a gente tem aqui já, né, da nossa gente, né? Viçosa tem tido artistas aí de sucesso, né, no Brasil, às vezes até no no exterior. E o que a gente precisa é focar nisso, né? na cultura vinculada à situação do turismo. Porque a gente já tem um fluxo aqui de pessoas, a gente já tem uma demanda da sociedade pelos eventos. Né? Muitas pessoas me falam: oh, você tem que voltar com o Festival Sertanejo, tem que fazer né, o, o samba né, nos bairros, tem que fazer é, atividades. Então, assim. A gente tem essa demanda da população, a gente tem a possibilidade de vincular a cultura também a essa questão econômica, então a gente tem condições, como eu falo, de que a cultura na nossa cidade seja realmente uma constante seja realmente uma política pública que valorize sim né, os eventos e as manifestações aqui locais mas que a gente consiga também que isso seja uma fonte de renda. Né, para muitas famílias, para que seja, mais uma vez, movimentando a economia aqui dentro do município, vinculado a esse desenvolvimento econômico e cultural. Glauco, agora falando um pouquinho da nossa saúde, essa bomba relógio que está <laughs> prestes a explodir. Como que o Glauco hoje está enxergando a saúde de Viçosa e o que que, de imediato, o que que você... Pretende fazer caso seja eleito? Rodrigo, a saúde tem sido, acho que, a, a principal preocupação dos vissosenses. Lógico que né, nos últimos dois anos a gente tem piorado bastante, mas isso é uma situação que vem de muito tempo. Né? Muito, há muitos anos, né, os vissosenses têm reclamado da situação da saúde. E o que eu, o que eu preciso fortalecer. É que o papel do município, né, principalmente nessa questão, é coordenar, é fazer essa gestão. Os hospitais, por exemplo, não são da prefeitura, não são públicos, mas a prefeitura faz né, parcerias, contratos com esses hospitais para que prestem serviço à população. O, o Glauco, para que a população entenda, é, quem administra esses hospitais hoje? Seria um consórcio, correto? É, houve um acordo com o Ministério Público feito há alguns meses atrás para que uma empresa seja nomeada pelo Ministério Público e essa empresa faça a gestão dos dois hospitais ao mesmo tempo. Hoje, cada hospital tem a sua gestão. Então, diante dessa crise que se instalou, foi feito um acordo lá em Belo Horizonte para que o Ministério Público nomeie uma empresa. E essa empresa vai ter um prazo de dois anos para fazer a gestão conjunta dos hospitais, porque cada hospital tem uma dívida de mais ou menos 50 milhões. Cada hospital? Cada hospital. Então, é, somando dá cento e poucos milhões, sabe? E eles conseguiram, agora recentemente, um recurso a mais no Ministério da Saúde para que as contas do mês pelo menos fechem no, no azul porque cada hospital estava tendo um déficit aí de um, pelo menos um milhão por mês, então, é uma conta que realmente vai virando aí uma, uma bola de neve. Então foi feita essa medida para que essa empresa ela administre os dois hospitais pelos próximos dois anos. O que a prefeitura tem que fazer é cobrar que esse serviço que a prefeitura está pagando aos hospitais ele seja bem feito. Para que eles, que os profissionais sejam pagos, para que a população seja bem atendida, para que os serviços que foram contratados sejam realmente prestados. E a prefeitura precisa estruturar, logicamente, vários né, equipamentos, vamos dizer assim, setores da, da saúde. Mas um dos gargalos grandes que a gente tem e que todo prefeito vai ter é a questão dos postos de saúde, né, dos PSFs que estão nos bairros. Por quê? É o problema de você ter um médico ali 24, não 24 horas, mas pelo menos 8 horas né, ao longo do dia. Porque uh, um os problemas que a gente tem na população hoje é que os pós atendem mediante ficha. Você tem um, um número limitado de pessoas para ser atendido ao longo do dia. Então, acabou as fichas, as famílias vão acabar indo para os hospitais. Então, o prefeito ele tem que fortalecer o funcionamento desses postos. Ao meu ver, é a gente fortalecer os postos que já tem. Né? O Viçosa já tem 20 equipes, por exemplo, 20 PSFs ao longo da cidade. Só que a gente tem que fortalecer esse funcionamento das equipes. Né? O médico que fique ali na unidade, o enfermeiro que também tenha essa condição de atender a população, criar essa política de acolhimento, de atendimento da população. Porque, muitas vezes... A, a população que vai para os hospitais fica ali 4, 5 horas. É um caso que poderia ser atendido no posto. Sabe? Então, essa demanda é a mais urgente. Seria a melhoria das condições de trabalho do dos esporte. PSFs. Sim. Sabe? Porque o contrato com os hospitais já é feito. Né? A prefeitura já repassa dinheiro para os hospitais. O que precisa ser feito é cobrar né? que esse, esse serviço seja bem emprestado. Mas diretamente, que é papel do, do prefeito, é melhorar o funcionamento dos postos de saúde. Alguns falam em aumentar a jornada, né, o, o horário de funcionamento dos postos para 7 horas da noite ou nove horas da noite. Mas tudo isso passa pela equipe. Se você não tem uma equipe que fica ali direto na unidade, né, no, nos postos, vai ter sempre essa demanda reprimida que vai cair nos hospitais. Então, a demanda urgente é certamente trabalhar para que esses profissionais, né, principalmente o médico que é uma, o médico de PSF, né, é, é uma demanda mais reduzida, vamos dizer assim, é uma oferta mais reduzida nas cidades, para que a gente consiga ter mecanismos para isso. A gente tem várias medidas. Podemos estabelecer parcerias com a com a universidade. Podemos estabelecer parcerias com o consórcio para que esses profissionais eles fiquem na unidade, sejam remunerados por isso, mas que a gente consiga estruturar os postos para que eles funcionem plenamente. E certamente isso já diminui né, o fluxo de pessoas que vão para os hospitais porque não tiveram atendimento ali no seu bairro. Doutor, é... nós agora podemos passar ali na frente do. Qualquer um dos hospitais, nós vamos ver ambulância de, de, de Cajuri, nós vamos uhum. ver ambulância de Teixeiras, de ervalha enfim. O que que o doutor pretende no seu plano de governo para interagir mais esses municípios que des, tudo deságua aqui em Viçosa? Aqui já está um caos e esses municípios pequenos tudo vem para Viçosa. O que o doutor pretende fazer em relação a isso? É isso que eu falei em relação ao consórcio. Né? Existe o um consórcio de Viçosa, mais nove municípios aqui da, da região, e muitas vezes eles sobrecarregam os hospitais. Do ponto de vista de, de Viçosa, né? a, a urgência e emergência foi criada até um, um atendimento 24 horas para tentar que a população de Viçosa seja atendida de maneira específica e não fique tanto tempo ali nos hospitais, porque os hospitais como você falou, não atendem só a Viçosa, atende a região toda. Então, a gente precisa estabelecer essas parcerias via consórcio para que no consórcio também a gente possa melhorar essa relação com os demais municípios e fortalecer esse serviço de urgência e emergência que foi criado agora, esse de 24 horas, para que Viçosa tenha também para os seus cidadãos, para os moradores daqui, esse serviço né, disponibilizado para a nossa população. Oh Glauco, uma curiosidade aqui. Já aconteceu comigo de chegar no hospital... Está esperando lá, aí chega uma pessoa é, acidentada, mais grave, alguma coisa assim. Aí na hora que você vai olhar, tem apenas um médico atendendo. E é mais do que certo esse profissional sair para ir para esse caso grave. Eu te pergunto, Viçosa hoje, ela. É uma norma ter um médico só de plantão? É, tem um médico só por causa do questão dos pagamentos, que não tem condição de pagar, o porquê que a gente só encontra um profissional formado dando plantão. Então, aí vai pelo funcionamento né, da rede de saúde local. Então, sim, se os hospitais não têm condições de contratar mais médicos, ou se não são disponibilizados mais médicos no plantão, né, o que pode ser feito é ou a prefeitura ou o consórcio dos municípios ter esses mecanismos para contratar esses profissionais, né? Eu, Viçosa é gestão plena em saúde, de, de maneira que ela pode realmente contratar diretamente os profissionais. É, é um problema sério, Rodrigo. Muitas vezes plantão pediátrico, né? Plantão psiquiátrico, né? Às vezes não tem. Né, o, o profissional ali de plantão, às vezes, fica de sobreaviso, às vezes, não tem mesmo. Então, é melhorar essa oferta de profissionais no serviço de urgência e emergência para que possa ter esse, esse atendimento, ter essa prestação de serviço realmente para a população de Viçosa. Ô, Glauco, esse consórcio ele foi criado agora recente? Não, não, ele já existe, já existe há muitos antes. anos. O, o consórcio funciona até ali perto da prefeitura. Hoje ele tem né, atendimento de, de, de especialistas, faz exames, né, faz encaminhamento do, dos pacientes. É um consórcio que já existe há muitos anos entre os nove municípios aqui da nossa região. Uma pergunta: esse dinheiro que vem para o governo, que é voltado para a saúde. Esse dinheiro, quando ele chega em Viçosa, ele vai para a Prefeitura ou vai para esse consórcio? Quem que administra, quem que faz esse dinheiro circular? Então, são várias fontes, sabe, Rodrigo? Tem dinheiro que vem direto do, do Fundo Nacional de Saúde para o Fundo Municipal, tem dinheiro que vem de programas específicos. Seja né, do, desculpa, do Ministério da Saúde ou da Secretaria Estadual de Saúde, tem recurso que vai para o consórcio, tem recurso que vai para a prefeitura, e a prefeitura passa para os hospitais, passa às vezes até para a PAI, né, porque a PAI funciona ali dentro um centro de saúde que é público, né, que é vinculado ao, ao SUS, ao Serviço Público de Saúde. Então, são várias fontes muitas vezes passa pela prefeitura pelo fundo municipal de saúde mas às vezes vai direto Glauco para finalizar essa, esse tema saúde você sendo eleito você imagina colocar ordem na casa em quanto tempo Olha Rodrigo é difícil precisar tempo né? primeiro que a gente precisa entrar lá para saber tomar o pé realmente da situação. Segundo, porque a solução passa por situações que são de médio prazo. Né? Você valorizar, por exemplo, profissionais que venham para Viçosa, você precisa ter uma política de melhoria, né? como eu já falei, não só de remuneração, mas de condições de trabalho. Você precisa ter parcerias com a universidade. Eu penso em buscar a Universidade Federal, por exemplo, para ampliação do serviço de residência nos né da, da, da residência da medicina de família porque isso é uma forma de você fixar o médico né o profissional na unidade passa por você ter é, é, noção certeira né, do funcionamento das redes dentro da, da secretaria de saúde então não dá para a gente precisar mas o que é, eu acho que a população pode né entender é que não é uma solução de um dia para o outro, infelizmente, né? A situação que Viçosa chegou, a situação que, que é caótica do jeito que está, demandam ações, né, de curto prazo, lógico, mas também que vão envolver aí um médio prazo e não dá para a gente precisar, né? Quanto tempo? Mas que precisa e pode ser feito, isso aí é, a gente consegue dizer, né? Que, que certamente sim, mas um prazo específico é difícil. Antes de finalizar esse podcast, gostaria que você deixasse uma mensagem ou fizesse um pedido para os seus eleitores, para quem está indeciso ainda. O que, que o Glauco deixa de mensagem ou pedido para essas pessoas? O que eu digo para você que está nos acompanhando e que sente essa necessidade de mudança em Viçosa é que essa mudança é possível. Às vezes não são medidas de imediato, né, de curto prazo, às vezes são medidas de médio prazo, mas que podem e devem ser feitas. Viçosa precisa virar essa página, Viçosa precisa tomar outros caminhos e eu apresento né, a minha candidatura como uma possibilidade de Viçosa ter essa mudança. Viçosa não dá mais. Para ficar nessas situações que a gente vê, de briga de grupos políticos, de isso, de aquilo, que acaba deixando a cidade de lado. Infelizmente, tem muitas famílias sofrendo nessa cidade. Infelizmente, a cidade está perdendo empregos. A cidade está realmente sem crescer, sem desenvolver. Estamos perdendo para outras cidades menores da nossa região. Mas o que eu digo para você é. Não tenha medo da mudança. Outras cidades da nossa região, a população optou pela mudança e hoje eles estão colhendo os frutos. Então, vamos mudar essa cidade, vamos colocar novas práticas, sem perseguições, sem privilegiar grupos, privilegiar A ou B, mas fazendo o que precisa ser feito para que a nossa cidade realmente seja diferente tome um caminho diferente. E é por isso que eu peço. O seu voto, peço o seu apoio. Vote Glauco18 para Viçosa mudar de verdade. Doutor Glauco, Glauco, eu, em nome da 4Ls, gostaria de agradecer a sua presença aqui. Tenho certeza que você passou um pouquinho do que pretende fazer, um pouquinho do seu plano de governo. Mais uma vez, quero te agradecer. Muito obrigado. Eu que agradeço, Rodrigo, agradeço você, né, agradeço a, a 4Ls. Como você falou para mim no início, o tempo passa muito rápido. Né? Não dá para a gente falar todas as coisas que estão como propostas, que precisam ser feitas em viçosa, porque são muitas áreas, mas tenho certeza que foi um tempo bom para a gente começar né, a colocar para a população quais são os caminhos que que a gente pode apontar para essa mudança que a nossa cidade precisa. Né? Eu agradeço muito a você, a sua equipe, e desejo sucesso aí na, no seu podcast né? e, e sucesso para nossa cidade, que a gente consiga realmente tomar caminhos diferentes. Para vocês que ficaram com a gente até agora e ainda não se inscreveram no canal, vai lá, se inscrevam, deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Até o próximo episódio.